Uma carroça simples, carregada de feno, chacoalhava pela estrada na direção oposta. Saia da estrada! Gritou o Conde Caldwell, de pé sobre as esporas. Abra um caminho para a sua rainha. Os camponeses obedientemente levaram a carroça até as urtigas na beira da estrada. Ao passar por ela, Maeve olhou de relance e congelou. Sobre o feno, jazia um homem gravemente ferido, tomado pela febre. Um forte cheiro podre exalava de sua perna enfaixada. Deuses! Quem fez isso com ele? Perguntou Maeve. Bandidos? Não, minha senhora. Respondeu o carroceiro. Foi uma criatura. Tem um cemitério lá pro leste, perto do brejo úmido. Dizem que é velho, como os elfos. O camponês continuou. O Cleton estava colocando armadilha. Veio correndo, cheio de sangue, falando de uma mulher dos cabelos compridos que tinha saído da cova. Estamos levando ele nas irmãs de Melitele, aqui na montanha. Vai ver, elas ajudam. Elas vão ajudar. Disse a rainha. Porém, vendo o homem ferido, ela sabia que ele morreria antes do anoitecer. Boa sorte na viagem. A rainha assobiou e sua égua retomou o trote. Devo enviar um bruxo, majestade? Perguntou Caldwell. Um lunático desse tipo destroçaria esse monstro num instante. Até que prendamos os bandidos, não permitirei que ninguém, de patente alguma, saia da nossa companhia. Respondeu a rainha. Qualquer um que fizesse isso seria capturado. Mas, se nossa estrada passa perto de brejo úmido, podemos conferir com os nossos próprios olhos. Vossa Excelência, acabamos de combater feras e mal conseguimos escapar com vida. Essa criatura requer uma espada de prata e fórmulas mágicas. Uma dúzia de bestas terá que bastar. Disse a rainha, calma, porém firme. E por favor, crie coragem! Avante, Caldwell! Ajoelhe-se e reverencie os deuses. Você terá recompensas. Melitele olha por todos nós, mas é bom você lembrá-la suplicando. Sempre é tempo de rezar, enquanto a guerra assola tudo. Sua honra pela palavra sagrada me alegra, senhora. Você estará nas minhas preces para a deusa mãe. Melitele olha por todos nós, mas é bom você lembrar... Enquanto andavam pela estrada, eles ouviram ao longe os sinos de um templo erguido em homenagem à mãe Melitele. Maeve voltou-se para reinar. O que será isso? Um dia santo? Não que eu saiba, Vossa Majestade. A fronte da rainha turvou-se e seus punhos cerraram-se nas rédeas. Então é o alarme. Soando por mim? Fragmentos de vitral cintilavam na grama. Pedaços de penas pairavam pelo ar, arrancadas das suas colchas. As sacerdotisas se reuniram no pátio e estavam atendendo os peregrinos feridos, colocando as estátuas rachadas de volta em pé. O que aconteceu aqui? Os vira-latas de Spala nos atacaram. Suspirou a prioreza. Roubaram as oferendas, os ostensórios, os livros sagrados. Minha senhora, eu imploro, nos ajude. Recupere o que é nosso. Astutos, os batedores de Maeve encontraram rastros dos bandidos. Eles levavam a um denso bosque de aveleiras a nordeste do templo.
perfeito para se esconder. Ou... Agora estou entendendo. Sabotagem. Foram os bandidos que enfraqueceram os muros. A boa mãe avisou. Tempos difíceis estão chegando. A boa mãe avisou. Tempos difíceis estão chegando. Marcas de rodas. Vira-latas, sem dúvida. Devem estar perto. Destruir estátuas da Boa Mãe? Como ousam? Destruir estátuas da boa... Os bandidos acampavam em um bosque próximo. Entorpecidos após o roubo do vinho da adega do mosteiro, eles não tinham sentinelas a postos. Outro brinde às irmãs! Os soldados de Meve eram ávidos, insistentes. Os profanadores seriam punidos. Mas apenas a rainha poderia ordenar o ataque. Já é hora de colocarmos os vira-latas na coleira. Disse a rainha, espoliando seu cavalo. As armas! Sigam-me! Canecas de vinho retiniam no chão enquanto os vira-latas pegavam suas armas. Os salafrários não desistiriam antes de lutar. O exército da rainha derrotou os bandidos e recuperou os objetos. Cálices de prata, relíquias revestidas em madrepérola, vestes bordadas em ouro. As sacerdotisas ficarão gratas pela devolução de seus tesouros, Vossa Majestade. Elas hão de orar ardentemente por sua vitória. Opinou Reinar. Mas a senhora também pode ficar com esta prata toda e gastá-la na guerra. O que será que traria o maior benefício? O reino enfrenta tempos difíceis, disse a rainha, após uma pausa. Mas isso não justifica um lapso nos nossos princípios. Pelo contrário, devemos defendê-los ainda mais. Meve ordenou que todos os objetos voltassem às sacerdotisas, até a última peça. Movidas pelo gesto da rainha, algumas das noviças entraram em seu exército para levar socorro aos lirianos feridos em batalha. A rainha e sua companhia saíram sem ouro como recompensa por seus esforços, mas terminaram mais ricos de espírito.
Você pode prender um cão raivoso, mas não vai impedir ele de morder. Você nos derrotou, sim. Mas não vai achar o Duque dos Cães tão fácil. Melitele não esquecerá seu sacrifício, nem seus servos fiéis. Melitele... Melitele olha por todos nós, mas é bom você lembrá-la suplicando. Thank you.
Sim, Vossa Excelência. Está na hora de eu ir. Só preciso de uma flecha! Me dê um alvo! Você pode tentar ganhar todas, mas não vai.